Olá, o Vida e Atitude de hoje fala sobre ativismo ambiental, abordando o caso de Ana Paula Maciel, ativista brasileira da organização Greenpeace. A bióloga está presa na Rússia desde o dia 19 de setembro, acusada de pirataria e vandalismo pelo governo russo, junto com mais outros 27 militantes e dois jornalistas de cinco países diferentes. Para falar sobre o assunto, recebo hoje o professor Dr. Luiz Hernani Bonesso de Araújo e as relações públicas Rafaela Caetano Pinto. Para esclarecer os nossos telespectadores, no dia 18 de setembro, dia anterior à prisão de Ana Paula, foi quando começaram os protestos e, nesse dia, ocorreram as primeiras detenções de dois escaladores que estavam acorrentados às estruturas da plataforma. No dia 19, o protesto continuou, sobretudo na tentativa dos ativistas de colocar uma faixa na lateral da plataforma, quando as forças armadas russas capturaram o restante do grupo. Para iniciar a nossa conversa, gostaria primeiramente que vocês falassem sobre a impressão de vocês com relação à polêmica diplomática que acabou gerando a decisão do governo russo de manter presos os ativistas. Bom, eu acredito que, na verdade, né, há interesses, né, tanto do Brasil quanto da Rússia, né, há interesses até mesmo da própria empresa, né, da qual está extraindo petróleo nessa plataforma, e também da própria organização do Greenpeace, né. Então, na verdade, essas relações entre esses países, ela, de certa forma, se dificulta, né, em função dos diferentes interesses que estão interligados a essa ação ativista do Greenpeace. Então, por isso essa dificuldade em conseguir libertar a brasileira e também do governo russo em manter a sua decisão, né, em mantê-los presos. Então, eu acredito que esses interesses que estão em jogo, na verdade, são esses interesses que estão dificultando toda a Eu acho que decisão esse final. impasse diplomático é promovido por interesses de uma repercussão maior, Eu seria isso? acredito que sim. E, Hernani, como é a tua visão sobre isso? Olha, é um caso que a gente tem que fazer um balanço aí, um balanço bem interessante. Começa que é uma discussão entre a atividade econômica, né, e a questão ambiental, né? Qual é a atividade econômica? É a extração do petróleo, que para a Rússia é economicamente é muito importante, né? Grande parte das divisas que a Rússia obtém, né, em venda para o exterior vem do petróleo. É um dos maiores produtores do mundo. Então, essa questão, né, que está em jogo. Evidentemente que no momento que o Greenpeace, né, vai fazer a sua ação política, né, é uma característica dessa ONG, né, essa organização não governamental, exatamente é de chamar a atenção. Ela pratica atos de risco, exatamente chamando a atenção para a questão ambiental, para os problemas ambientais, né? Bom, o fato é que a exploração do petróleo no Ártico, que tem grande quantidade de petróleo ali, mas é uma exploração com muita degradação ambiental, né? Problemas ambientais gravíssimos. O tipo de exploração não leva em conta a questão ambiental. Ah, pouca atenção para isso. E o Greenpeace está tentando chamar atenção para isso, quer dizer, inclusive no sentido de parar com essa produção, até, né, pensam isso, parar a produção, dado a grande degradação que existe lá. Bom, aí a característica do Greenpeace é fazer esses atos. Bom, o que que ocorreu? Foram presos, né? E aí, primeiramente, né, considerados piratas, mas essa questão já está fora, é um pouco exagerada, não são piratas, porque não estão roubando nada, né? Mas a segunda é atos de vandalismo, terrorismo, algumas coisas assim. Mas pegando o gancho dessas diferenciações que tu faz do enquadramento deles, né? As leis russas são bastante severas em relação a isso, não é? Mesmo Não. no vandalismo, parece que dá no mínimo 7 anos. 7 a 8 anos. É. Aí no caso, né, evidente. Bom, aí essa prisão e essa acusação. Mas por trás disso é o seguinte: quer evitar de toda forma que novos atos sejam praticados,
no sentido da denúncia do que está ocorrendo lá. Por isso que vão pegar pesado. Então, vocês acham que isso poderá coibir a iniciativa de próximas ações de ativistas e até de reações dos governos envolvidos ou não? Não creio, mas é uma tentativa de frear isso. É bater pesado no sentido, olha, não venham incomodar aqui que nós botamos vocês na prisão. Porque pelo que eu entendi que a Rafaela colocou, até o interesse que criasse impasse, então. É isso? Então não haveria um impedimento, embora são bem severas as leis russas, né, nesse sentido. Mas eu acho que é exatamente isso que o grupo ativista quer. Com certeza. Na verdade, o Greenpeace tem essa característica, né? Todas as ações dele são de cunho espetacular. Então, de forma alguma, eu acho que isso vai frear a própria ação do Greenpeace. Na verdade, isso de certa forma ganha força, porque a partir dessa ação, eles já criaram outras, né? Eles têm uma ação no Facebook, no blog, enfim, no site, né? Libertem os 30 do artigo. Então, na verdade, isso foi uma iniciativa que deu força para que o Greenpeace continue falando sobre esse assunto e agora levando em consideração essas pessoas que estão presas na Rússia. Né? Então, eu acredito que não vai frear as ações do Greenpeace. Pode ser que o governo tenha tido essa intenção, até pelas leis severas que... mobilizou o mundo todo, de uma certa forma. É verdade, porque várias pessoas de várias nacionalidades estão presas, né? Então, eu acredito que não vá frear a ação do Greenpeace. Na verdade, deu mais gás ainda para a instituição continuar trabalhando por esses escopos. E a Holanda tem um papel importante também, por ser um navio holandês, né? No sentido de que os mares ali não eram de nacionalidade alguma, não? Parece que ela reivindica alguma coisa nesse sentido. Não sei se vocês... Esse é um problema. É uma área que... mas a Rússia reivindica a posse daquelas áreas. Né? Uhum. A Rússia vem há muito tempo reivindicando isso. Uhum. Né? E é um problema. Aí entra na diplomacia internacional. É um problema que não facilmente será resolvido. Bom, então ela se acha no direito de explorar. Uhum. Né? E tem muito petróleo lá. Imagino que sim, senão não estaria essa polêmica toda. Né? Tu sabe que toda a matriz energética hoje no mundo, ela está baseada principalmente no petróleo. Ainda, né? Lá no, a partir do fim do século XIX, início do século XX, ela se tornou a principal matriz. Então tudo se move a partir do petróleo. Está aí o Brasil entrando no pré-sal, fazendo investimento nessa área por causa que o petróleo tem uma importância econômica fantástica. E para a Rússia é a principal pauta de exportação. Aquela região toda ali tem muita exploração de petróleo, que não envolve só a Rússia. Mas veja que isso leva o quê? É uma área que se quer preservar, mas que, evidentemente, os interesses econômicos são prevalecidos. E aí nos deparamos com um país com uma autoridade, parece que meio comum aqui na nossa região, né? Nossa sul-americanos, esse autoritarismo, essa coisa de impor punições severas, atitudes, diria, desproporcionais, a situação parece aparentemente desproporcionais, não é? É o sistema, veja bem, o sistema... Dá a impressão para nós, assim, olhando de longe, que o sistema judicial russo é extremamente rigoroso. Que a imagem porque que a gente nós temos tem o caso daquelas meninas cantoras que foram na igreja e ficaram presas. Quer dizer, para nós, inconcebível o tempo de prisão delas, né, por uma simples brincadeira lá, Mas no caso da brasileira, da Ana Paula, né? Há um problema, inclusive, na reciprocidade. Há uns tempos atrás, um turista russo foi denunciado como um espião. E a diplomacia russa entrou em contato com o Itamaraty, com o nosso Ministério das Relações Exteriores. Mas a resposta foi exatamente essa que eles estão dando agora. Está no judiciário, nós não podemos fazer nada. Exatamente. E agora eles estão dizendo a mesma coisa. No judiciário, nós não podemos fazer nada. Então, diplomaticamente, está complicado. Está complicado. Agora, essas situações, como tu chegasse a falar um pouco, Rafaela, assim, criam uma certa comoção internacional. E as redes
internet, Facebook, as redes sociais em geral, geralmente são utilizadas nesse processo. Vocês acham que tem repercussão essas redes hoje nesse tipo de situação? Eu acredito que sim, né? Porque elas dão um suporte, né? Uhum. Além daquele que já existe nos veículos institucionais, né? Como o site, que é o principal. Uhum. Né? Então, eu acredito que através dessas redes sociais se tem um apoio ainda maior. Uhum. Né? Porque eu acredito que essa mensagem vá a um número maior de pessoas, né? E eles conseguem uma adesão maior. E, na verdade, as ações ativistas do Greenpeace e todas, né, as que são realizadas, elas têm esse intuito, na verdade, de gerar visibilidade, né, tanto através da própria ação, como foi feito, uhum, né, lá na Rússia, e também através dos meios de comunicação, tanto os utilizados pela instituição quanto os outros de massa, porque esse assunto foi debatido em jornais impressos, em jornais de televisão. Então, alcança essa visibilidade ampliada através dessas ações. E também uma outra estratégia que a ação ativista ela procura obter é a mobilização social. Uhum. Então, até propriamente através das redes sociais, enfim, a instituição ela tenta, né, fazer com que as pessoas se deparem com aquele problema, olhem para aquele problema e se sensibilizem com ele. Né? Uhum. E, na verdade, as redes sociais, enfim, todo esse aparato de comunicação tem esse intuito também de levar a informação a respeito, né, e também mobilizar essas pessoas para que elas vejam o problema que está acontecendo. Que é um veículo forte hoje, claro, né? O que que tu pensa sobre esse canal de mobilização social? Não há dúvida. Tanto é assim que lá no nosso mestrado em Direito tem uma linha de pesquisa exatamente dessa sociedade em rede. Uhum. Né? Hoje as redes elas circulam, então o mundo está ligado em redes. São redes digitais. Bom, evidentemente que a questão ambiental está na rede, né? Isso é a comunicação que existe no mundo inteiro. Então, um ato, né, que está sendo feito pelo Greenpeace, vê o caso da continuidade disso quando aquele da Torre Eiffel lá em Paris, né? O mundo inteiro recebeu imagem daquilo, até instantaneamente. E as redes, a partir daí, fizeram circular num número muito maior. É o ativismo digital. Uhum. Né? Esse ativismo hoje é uma marca do momento. Né? Até vários países, né, a Primavera Árabe lá, né, foi em cima, ela se criou um pouco muito em cima desse ativismo digital. Né? Uhum. E o ativismo digital tem uma vantagem, né? Você não se expõe pessoalmente. Você vai trabalhar na frente do seu computador e espalha. Né? No caso dos 30 esses que estão presos, eles foram se arriscar, eles foram lá. Né? Mas contam exatamente com essa rede de suporte para que o mundo inteiro tenha conhecimento do que está ocorrendo lá em termos ambientais. Então, esse é um suporte que é dado, né, para essa atividade que o Greenpeace faz. Isso, na verdade, essas redes, né, hoje funcionam, o mundo está em rede, nada está fora das redes. Né? E isso dá resultado sem dúvida nenhuma. Quer dizer, uma informação que às vezes está, né, presa em algum lugar, alguém não consegue, e as redes de repente rompem com esse controle da informação. Elas, né, levam a todos os lugares a informação que se quer conter. A impressão que dá ouvindo vocês agora, assim, é que nesse jogo imbricado de interesses, todos acabam, de uma certa forma, ganhando alguma coisa. O Greenpeace pela divulgação internacional. A Rússia pela, quem sabe, afirmação daquela região, daquelas águas para ela e a exploração do petróleo. E os demais países circulando em volta, colocando a sua maneira de pensar, a sua maneira de agir, ou como agiria numa situação dessa. Que eu fico pensando assim, né? Será que esses termos, né, pirataria, vandalismo, é um termo apropriado, mais apropriado para um governo tipo do russo, assim, russo? Ou também nós aqui utilizaríamos as mesmas denominações? Como que seria talvez tratado por outros países, talvez mais democráticos? Eu acho que o termo pirataria, eles próprios entenderam que foi um pouco exagerado. Né? Agora, vandalismo, terrorismo, isso não penso que só eles utilizariam, não. Uhum. Não, isso não. Isso aí,
os interesses. Quer dizer, primeiro que tem que pensar nessas, né, relações internacionais são relações de guerra, não são relações de paz. Né? Todo mundo está defendendo seus interesses. Se vem prejudicar aqui o nosso pré-sal, possivelmente algumas expressões que você acha que não usaríamos, nós vamos usar, o governo brasileiro vai usar. O fato é o seguinte, o Ártico, né, é uma região que não deveria ter a dizer, né, bom, pertence a A, o B, o C, o Ártico, né, assim como o Polo Sul, nós temos aí, né, tratados internacionais onde se libera a exploração científica e não exploração para forma de conservação. O Ártico está uma disputa grande, porque inclusive com esse degelo está havendo a possibilidade, inclusive, de se criar uma nova via, né, para, principalmente que beneficiaria a Rússia e seus vizinhos, que contornaria e facilitaria a ida até o Pacífico. Bom, e isso criaria uma nova rota. Então há muitos interesses aí. Né? Uhum. O Ártico é a Rússia tem um interesse enorme naquilo ali. Então, evidentemente, que o Greenpeace foi lá e mostrou a degradação toda que está havendo, né? O problema ambiental gravíssimo, a destruição que está havendo. E isso não interessa ao governo russo. Eu acredito que ele vai ser bastante rigoroso. Mas, Nani, senhor, não interessa ou até ratifica, de certa forma? Não, isso porque são, explicita, né? Claro, explicita que ele está lá. Mas isso internacionalmente a Rússia já vem há tempos colocando isso. Uhum. E está lá explorando. Né? E essa é uma discussão que é outro canal de relações internacionais. Né? Porque, assim, agora, essa questão do Greenpeace, né, vai ratificar, pode ratificar, né? Mas gerou a possibilidade, lógico, também do governo russo, e aí vai em direção ao que tu está pensando, dizer, não, esse espaço é nós que temos o controle. Sim, porque, nesse Rafael, sentido, assim, no sentido de que quanto mais tempo perdura a prisão dos ativistas, maior a repercussão. Com certeza. Há um ganho, então, para os ativistas nesse sentido. Como é que tu avalia a possibilidade de uma outra ação dos ativistas? Eu acredito que o Greenpeace, até uma notícia que eu li, né, o próprio, porque o Greenpeace, ele trabalha com diferentes escopos em diferentes países, né, e cada escopo tem uma pessoa que responde por ele. E o presidente do escopo trabalhado, que foi trabalhado nessa ação no Ártico, ele inclusive se dispôs a ficar preso, né, no lugar desses ativistas. Então eu acredito que agora eles estão envolvidos com essa questão de libertá-los. Uhum. Né, porque eu acho que isso também vai, ainda assim, enquanto eles estiverem presos, vai colocar em debate, né, a questão dessa exploração no Ártico. Uhum. Mas eu ainda acredito que logo, tão logo essa ação tenha sido resolvida, né, e se isso certamente continuará acontecendo, porque já tem empresas lá, né, perfurando. Então, eu acredito que outras ações vão ser organizadas. Outras ações de ativistas. Acredito que sim. Na mesma região. Acredito que sim. Podem ser que, né, de uma outra maneira, já que eles perceberam que daquela forma, né, teve uma repercussão tão grande. Eu acho que essa questão da nomenclatura também, ela é forte, eu acredito que sim, né? Mas da mesma forma como eles foram acusados de vândalos, alguns manifestantes aqui no Brasil, com as manifestações que aconteceram em junho, também foram acusados de vândalos, né? Porque eles também vão contra, né, de certa forma, contra o governo vigente. Uhum. Né? Então, acredito que essas nomenclaturas também são colocadas. Mas daí, né, nós não estaríamos ainda a favor do pensamento do Hernani antes, no sentido de que quanto mais enfática, se pelo menos eu entendi assim nas primeiras manifestações, quanto mais enfáticas e claras as posições do governo russo, mais inibiriam essas ações, a repetição dessas ações, ou mais severas as penalidades? Eu não sei se inibiria, mas talvez eles tentariam contornar e fazer de uma outra forma, porque o Greenpeace, essa ação foi uma ação bastante enfática, né, deles irem até o local, mas eles têm outros tipos de ações, então talvez para que não aconteça novamente o que aconteceu com essas 30 pessoas, né, que seja uma outra ação. De certa forma, pode ser que o governo russo consiga, né, impedir por certo tempo essas manifestações, né, na qual os ativistas foram até a plataforma. Né? E seria aí talvez a condenação, né, talvez a condenação por vandalismo que pode acontecer ainda, né, que vai ser julgada, pode ser que de certa forma, claro, iniba essas ações, né, e outras aconteçam de outras formas, talvez nas redes sociais, talvez no site, com petições online que eles também organizam.
Então, pode ser que elas sejam efetuadas de outra forma em função dessa posição. Se diversificariam conforme a postura do governo. Uhum. Mas há uma tentativa de inibição lá, não há dúvida. Né? É, lógico que isso vai dar vários desdobramentos. Mas a penalidade, se for ser 8 anos, é um problema. Sim, tá? Imagina. Porque imagina os ativistas ficarem 8 anos apenas numa luta, num ideal, numa... Bom, nós estamos cuidando do planeta, nós estamos cuidando, né, do bem-estar, da qualidade de vida, é a questão ambiental que está em jogo. Né? Mas uma penalidade de 7, 8 anos gera um problema, porque como é que fica, né? É um ativista, mas será que realmente está preparado ficar 7 anos, 8 anos? Não. Um sistema é uma outra prisional. Questão que eu estava... A Ana Paula estava mostrando assim nas imagens que ela está bem, mas ela está sentindo. Ela está sentindo. Né? E veja que quando a forma, inclusive, muito medieval do sistema, né? Vocês podem ver que quando vão prestar o depoimento no tribunal, eles estão num cubículo cercado, gradeado, aquela, né, que hoje não se usa há muitos e muitos anos. Dá a impressão naquele tempo ainda das galés, aquelas coisas. Bom, o que é a realidade do governo russo. É, né? Exato. Né, fica naquele... Eu acho que o governo russo imagina a situação psicológica desse pessoal que está lá. Eu entendo que o governo russo se expõe a toda uma tendência democrática do planeta de uma forma tão autoritária que eu acho que ele vai ter que repensar a forma de agir perante situações essas e outras, né? Depende dos desdobramentos diplomáticos que ocorrer aí. Diplomático, não só no sentido, no caso em si, daqueles que estão presos, mas em relação a várias outras, né, questões próprias das relações internacionais. Então, evidentemente que a Rússia, ela nesse momento, e é o projeto do próprio Putin, né, que é o grande mandatário hoje, né, é o projeto da Rússia assumir uma posição muito forte no cenário internacional que ela perdeu após o fim da Guerra Fria, pela queda do Muro de Berlim, essas coisas todas, e o fim da União Soviética, houve um recuo da presença, né, russa no mundo. Agora ela está tentando recuperar espaço e eles estão jogando pesado com isso. Né, e esses rigores está dentro do sentido, inclusive... E veja que é um rigor externo e interno. Externo porque agora está envolvido, né, pessoas de outras nacionalidades. Mas internamente a justiça tem sido extremamente rigorosa. É, né? Esse rigor isso hoje não é leva compatível. Leva a uma discussão da democracia. Exatamente. Na Rússia. Né? Até que ponto há uma democracia. As manifestações contra o Putin terminam em prisões. Né? Há casos hoje até mais... fortes no sentido de alguns líderes que morreram e que não se sabe bem, né, não tão bem explicadas suas mortes, eram que contestavam, né, são opositores ao próprio Putin. Quer dizer, na verdade, não sei até que ponto que o próprio Greenpeace calculou bem, porque foi enfrentar realmente um governo que se caracteriza por ações extremamente rigorosas. E será que ele não calculou bem por isso? Expor a Rússia e o seu Sim, modelo de governo bem, ao mundo, no sentido de que no momento que ela faz um movimento de penetração, de retorno, de imponência, não é? De retorno a colocar a sua posição no mundo. E vem com essa característica, o mundo hoje, de uma certa forma, né, uma boa parte mais democratizado, cria resistência perante essa situação. Claro, questão. Cria resistência, mas você tem de novo... Você está diante de um caso grave, que são pessoas que poderão, quer dizer, os ativistas ficarem 7, 8 anos presos. Tá? Essa é uma situação, não sei se, porque isso não existe ainda uma, né? Um caso desse, que eu assim, de imediato, não me lembro da existência do caso desse. Mas a possibilidade de ficar 7, 8 anos traz uma outra dimensão para o próprio movimento. Porque, vamos supor, várias vezes já aconteceu, o Greenpeace fez, bom, pegaram um barco, aprenderam a embarcação, né, tal, ficaram uns 30, 40 dias lá, mas depois voltaram para casa, todas essas questões. Agora não, a possibilidade de serem julgados, serem condenados e permanecerem, claro, na prisão. Correta a tua avaliação para o movimento, né? Essa é uma questão que eu fiz anteriormente. Criou uma dimensão que leva a pensar. Leva a pensar que outra atitude nós vamos ter, claro, para não receber essa represália dessa vai ter proporção. Desdobramento. Lógico, o Greenpeace é muito criativo. Ele vai criar várias formas diferenciadas de trazer o problema, né,
para a comunidade mundial, né? Para as pessoas verem o que está se fazendo no Ártico. Não há dúvida que vai continuar, mas quem sabe esse tipo de ação ela seja brecada, porque o risco está sendo enorme, né? Para os ativistas. Né? O caso da Ana Paula Maciel, nesse momento a própria diplomacia brasileira está trabalhando, mas ela está se sentindo com pouco respaldo. Pois é, essa é uma questão que me vem à mente. Assim, que recursos teria, né, a relação diplomática, a diplomacia nacional brasileira, para tratar mais adequadamente, mais avançadamente sobre essa situação? Ah, vai ser um jogo que, no momento que obter, né, alguma resposta satisfatória da Rússia, no sentido, né, de libertar, de, né, ser julgado aqui ou qualquer outra coisa, né? Essa impossibilidade significa que o Brasil vai ter que ceder em alguns espaços também. É um jogo que, né, vai envolver um jogo diplomático muito grande. Bom, né, veja que deu a primeira resposta. Ó, o nosso cidadão russo que foi preso aí, vocês jogaram assim, está lá. E agora? Bom, então vocês querem contornar a situação, bom, o que, que nós vamos ganhar em troca? Não vamos fazer de graça. Uhum. Ah, isso mas você não pode podemos dizer. Esquecer que tem o mundo todo olhando, né? Todo é mesmo mundo. Que tem o mundo, mas isso das relações internacionais, vamos dizer assim, já é uma experiência muito grande dos russos de serem observados pelo mundo inteiro. Uhum. E eles não vão ceder assim com facilidades. É, mas eu acho que ceder não, mas repensar possivelmente sim. Né, com a penalidade do grupo, eu acho assim, né, da organização, que eu acho que bem, lembra bem, traz bem para nós, que vai rever certamente a sua posição no sentido de não se colocar em riscos tão fortes como esse que eles colocaram. Pois é, porque sabe o que, é que pode acontecer? E esse é um problema sério. De repente, incentivar a outros governos terem a mesma atitude. Esse é o problema. É o outro lado da moeda. Pode ser essa também. Que é a questão. Uhum. Aí, porque governos autoritários nós temos em todos os lugares. Uhum. Né? Nós estamos falando de um, mas existe em todos os lugares. Né? E exatamente nesses lugares onde é que tem governos autoritários, são formas de exploração altamente degradante. Né? Uhum. Onde há problemas seríssimos na questão ambiental. Né? Aí é que vem a questão. Bom, né, se nós vamos para outros países, e aí, bom, eu acho que essa medida russa é uma boa medida de nós contermos todo, né, esse movimento contrário. E aí, olha, estamos diante de um dilema, a coisa está caminhando, é muito difícil. Rafaela, se tu fosse RP dessa situação, o que, que tu falaria? É bem complicado, né? Mas eu acho que o Greenpeace ele está jogando essa questão do próprio julgamento. Porque pelo que eu acompanhei das fotos, né, que o Greenpeace utiliza no site e também que alguns jornais utilizam como fonte do Greenpeace, as fotos são dos ativistas presos, né, com as próprias mensagens deles. É, por isso que eu retorno essa questão das redes sociais, eu acho que é importante, porque diz ali, né, eles mostram um papel, alguma coisa, uma placa, hashtag os 30 do Ártico, salvem os 30 do Ártico, né, então essa campanha ganha força de certa forma, e assim o Greenpeace também evidencia essa forma autoritária do governo russo de julgar. Porque todas as fotos, elas são nas celas, elas são, o Greenpeace divulgou algumas fotos também da própria ação, né, do momento da ação em que os policiais chegaram, né, renderam os ativistas e eles levantaram as mãos, enfim, se renderam e assim, ainda assim foram presos e estão sendo julgados, como que está sendo o julgamento, as fotos deles na cela. Eu concordo com o professor, eles estão sentindo as fotos, assim, são de pessoas bem abatidas, né, não sei se, mas pelo próprio cansaço, enfim, agora eles descobriram que eles vão sair, vão mudar de penitenciária, né, o Greenpeace já tem fotos dos locais onde eles ficarão presos, né, então toda essa questão também é uma forma do Greenpeace evidenciar a própria forma autoritária do governo russo, né, então isso pode gerar, claro, uma certa... Como o professor falou, ou vai fazer o Greenpeace repensar, ou vai fazer alguns países fazerem da mesma forma como o governo russo fez, porque o Greenpeace, na verdade, atua em diversos países e atua
da ferida, né? Então, ele de certa forma, ele vai contra algumas empresas privadas e também os interesses do governo. Então, isso também é bem... E para a gente fechar assim, né? A gente acabou não falando na questão ecológica diretamente, né? Vou pedir primeiro para a Hernani. Hernani, qual é a tua consideração final, em breves palavras, assim, que ganho ecológico nós teríamos a partir disso? Não especificamente um fato ou outro, mas assim, numa visão panorâmica. Assim. Eu acho que daria a pensar assim, ó, a gente continua pessimista. É. Por quê? Porque a gente vê que as explorações ainda são degradantes. Né? No sentido, tão, são destruidoras, tão, ainda está em evidência o quê? A questão da busca do desenvolvimento a qualquer preço. Então, ecologicamente, nós não avançamos muito como deveríamos avançar. Uhum. Né? Vamos dizer, bom, desde Estocolmo 72, depois Rio 82, bom, a consciência ecológica evoluiu no mundo. Ah, em certo sentido evoluiu, mas vamos pensar um pouquinho, mas na prática o que está ocorrendo? O Ártico é uma resposta clara, que ecologicamente ali nós temos prejuízos gravíssimos. Né? Estamos destruindo todo um sistema existente ali. Então, veja que isso mostra o quê? Né? Que viramos o século, fizemos muita campanha, mas ainda essa questão do desenvolvimento econômico, antes de tudo, né? O Brasil mostra isso porque... Vamos resolver aí os impasses econômicos, vamos fabricar mais carro. Estão jogando milhões de carros aí e isso é um problema ambiental seríssimo. Tá? Então, quer dizer, isso evidencia que nesse momento, em termos ecológicos, nós estamos... No mesmo patamar quase. É, uma dimensão assim crítica, bem crítica, né? E no Ártico é crítico, por isso que o Greenpeace foi lá. Porque ecologicamente a situação é crítica lá. Tá? Rafaela, desculpe, quer completar? Não, então é isso, quer dizer, o que gera para nós ainda é angústia, porque nós não avançamos, em termos ecológicos. E para ti, Rafaela, o que tu acha que ecologicamente se pode tirar disso, ganhar com isso? Eu acredito também, como o professor falou, que as empresas, né, elas buscam, governos, enfim, buscam o desenvolvimento a qualquer custo. Né, e não voltam os seus olhos, né, os seus olhares para a questão ambiental, que é importante também, muito importante, na verdade. Mas uma coisa que a gente não tratou aqui, eu acho que essa questão e essa consciência, ela vem do próprio dia a dia. Né? Às vezes a gente julgamos as empresas, mas às vezes as atitudes na própria casa, né, no trabalho, enfim, são pequenas, mas são atitudes, né, que devem partir do nosso dia a dia. Né? Então, acredito que o povo ainda não está totalmente consciente com relação a isso. Muitas vezes jogam essa responsabilidade ao governo, às empresas, mas a nossa ação enquanto indivíduo também é importante. Né? Então, acredito que o povo ainda não está totalmente consciente desses problemas ambientais e do que isso futuramente vai gerar, né? Das catástrofes que esses problemas vão gerar. Então, eu acredito que, além desse descontrole, né, essa busca desenfreada pelo desenvolvimento, a nossa consciência também individual é importante, né, para que a gente atenue essas catástrofes, esses prejuízos que venham adiante aí nas nossas próximas gerações. Sim. Bom, Vida e Atitude termina aqui. Nós agradecemos a participação das Relações Públicas Rafaela Caetano, do professor Dr. Luiz Hernani Araújo, não é? Que abordaram sobre esse tema ativismo ambiental, muito complexo, não é? De extrema importância. E você pode rever esse programa, entre outros horários da programação, ou na TV Campus no YouTube. Obrigado e até o próximo programa.